A história, afirmou Fernand Braudel, nada mais é do que uma constante indagação dos tempos passados em nome dos problemas e curiosidades do tempo presente que nos cerca e assedia. Ter sido é uma condição para ser. As recordações fragmentadas emocionam os sujeitos históricos, ainda sobreviventes e seus descendentes, vencidos e vencedores, que continuam a escrevê-la na roda do tempo que não para, e parece levar o homem e a mulher unidirecionalmente para o futuro. Trabalhei, vi o picador picando a madeira para fazer o cavaco, vi o rebolo trabalhando para fazer a pasta. Isso aí era negro de pinheiro de fora daqui, lá na estrada, era preto de pinheiro. É, o pinho foi a coisa da minha vida, né? Que eu trabalhei só nisso. Né? Naquela época, foi em 1946. Eu comprei um caminhão Ford, aqueles Ford diesel que vinha naquela época, 46 diesel, por 120 mil cruzeiros. E na mesma semana eu comprei a casa por 100 mil cruzeiros, com 220 mil cruzeiros à vista. Ela não tinha assim, um olhar um pouquinho mais romântico? Não tinha dó, assim, de ver o madeireiro cortando o pinheiro? Mas era o nosso dinheiro. Nós tínhamos uma vida feliz, tranquila. Tudo era bom. Se eu tivesse que voltar, eu voltaria aos anos 60. O Brasil já vivia numa exportação muito grande de madeira, do qual o pinos era a maior carga da exportação. E aquela foto ali, o que é essa daí? A rua Marechal Deodoro, essa que eu te falei, aqui é a esquina da Coronel Pobre, que sobe aqui. Uma pessoa assim, muito, tanto séria assim mesmo. Tinha muita sinceridade nos negócios, era uma pessoa séria. E uma pessoa muito, muito trabalhadora. Começamos uma vida além de pobre, pobre abaixo do pobre. Sem nada além de casa, formando, conseguimos se libertar um pouquinho mais. Desde a infância, a gente tinha algumas atividades junto com o pessoal da empresa, que ia fazer alguma coisa lá na fábrica, que era aberta para a gente ajudar lá a fazer uma radinha de cabo de vassoura, essas coisas para passar o tempo, né? E nós tivemos 3 navios, tá? Navio pequeno. Quantos? 3 navios. 3. Um trabalhava só em São Paulo e outro dentro do Rio. Aham. Esse é um fato muito bonito para mim. E a ordem para o seu conhecido Costinha, seu Costinha, era um escrivão de São Mateus do Sul aposentado, que veio juntamente com o senhor Lino Ferreira, cujo filho. Seu livro mora hoje em Lages. Um deles é o presidente da Associação das Micro e Pequenas Empresas, Cláudio Ferreira, que é filho do seu livro, que vieram na época comprar pinheiro para a firma do Bujami. É a Madepar, que exatamente atua na área de madeira, que começou em 77 e hoje ela emprega 870 pessoas. Eu devo plantar 2, 3 sacos de pinheiro por ano, eu planto, Araucária. Não é mais para mim, mas eu deixo plantar. É o fim maior, quer dizer, é o bem-estar, né, da população da Serra. O sindicato prestou um grande serviço à comunidade latina. E agora, com esse exemplo,
que está dando mais um exemplo. Para mim é um orgulho hoje ser presidente do Sindicato Madeira, esses 2 anos que ainda me restam. Pelo menos fazer um trabalho parecido com o que o seu Carlos fez no sindicato, eu já vou estar realizado. O historiador precisa, por força do ofício, se manter neutro e distante, mas se emociona e se envolve ao fazer um recorte nos acontecimentos marcantes e ao juntar 1000 pedaços de fios espalhados e ao tecer uma nova teia para dar visibilidade histórica às ações compartilhadas por vários sujeitos de dado período comum e peculiar a um grupo social. É o caso dos nativos e também dos migrantes que se estabeleceram na Serra Catarinense e orquestraram as notas históricas do ciclo da madeira de araucária, que lutaram para vencer na vida, ou na fala que sintetiza o espírito do imigrante e imigrante, dos que aqui também chegaram para fazer a América. O que se foi no ciclo da madeira de araucária? E o que se é nesse novo momento da economia silvicultora florestal? Está mais fácil de entender e contemporizar. A sociedade serrana amadureceu o suficiente para encarar sem medo a sua própria história. Madeireiros, florestadores e cidadãos comuns cooperaram para compormos, através de um olhar para o nosso passado recente, o conhecimento circunstancial de nossos traumas sociais, nossos erros e nossos acertos. Nossa história dos últimos 65 anos estava em dormência, como contornos indefinidos da silhueta de um tempo remoto. Mas a árvore dormente da história da madeira em Santa Catarina dá sinais de um despertar com os seus primeiros brotos após longos anos no indiferente frio que cicatrizava feridas auto-infligidas. A história contemporânea recente de 6 décadas e meia revela-se uma frondosa árvore histórica, abrigando os mais diversos personagens. Quem aqui chega traz sempre um sonho de algum lugar. Vem de peito aberto, sem saber o que será, com coragem de se aventurar. Quem aqui chegou, quem aqui fica, por esses caminhos há de encontrar. Sonhos tão iguais, corações a se entregar, recriando a vida. Vida, vida.
esperança. Sonho, sonho, sonhos, esperança e paz, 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 esperança. Afirmou Fernand Braudel, nada mais é do que uma constante indagação dos tempos passados em nome dos problemas e curiosidades do tempo presente, que nos cerca e assedia. Ter sido é uma condição para ser.